Salve, salve, torcida lusitana, dia 5 de fevereiro de 2020 e está no ar o nosso Boletim Netlusa, o seu boletim de informações da Portuguesa aqui no YouTube. E estamos repletos de novidades antes da partida entre Portuguesa e Portuguesa Santista pela disputa da Série A2 do Paulista. Então não perca tempo, se inscreva, ative o sininho da notificação e receba este e conteúdos exclusivos do canal do Netlusa, hein? Então não esqueça de fazer parte da família Netlusa você também. Somos quase 2 mil netlusitanos aqui no YouTube. Então não perca tempo, se inscreva, ative o sininho. Vamos mostrar a força da nossa torcida também aqui na rede mundial de computadores. Agora vamos diretamente com as notícias. E achou que ia ter uma noite sem chuva? Achou errado! O jogo promete ter algumas tempestades isoladas lá na região do Canindé. Se você quer um tempinho frio gostoso para poder aproveitar a chuva, leva a capa, porque vai fazer entre 22 e 23 graus. Mas o que a gente não quer é que a Lusa perca. Vamos ganhar logo, caramba! Precisamos vencer, pô! O programa também divulgou o retorno de talvez mais um ex-jogador da Portuguesa, o meio-campista Leandro Domingues, que passou por aqui na temporada 2017. Pode ser mais um reforço da Lusa na disputa da temporada 2020. O jogador estava no futebol japonês, no Yokohama, e rescindiu o contrato com a equipe japonesa. O único empecilho seria o desejo da família, que gostaria de que o jogador atuasse no futebol do Nordeste, a sua terra natal. Contudo, o jogador deu prioridade em negociações com a portuguesa. Então, nos próximos dias, a Lusa pode ter atendido o seu desejo por um meio armador. Na sua primeira passagem, Leandro Domingues foi um dos destaques da portuguesa na campanha que quase culminou com o título da Copa Paulista. Infelizmente, o atleta acabou recebendo justamente a proposta do futebol japonês e deixou o clube. Além da Lusa e do Yokohama, o atleta tem passagem pelo Vitória, o Cruzeiro, o Fluminense e, no futebol japonês, também pelo Kashiwa Reysol, que foi um dos finalistas na disputa do Mundial de Clubes há alguns anos. Em um vídeo muito bem-humorado, como você pode perceber aqui no nosso telão, a portuguesa divulgou mais um item que estará sendo vendido no ano do centenário. É uma moeda comemorativa aos 100 anos da portuguesa, que estará custando R$ 20 e provavelmente, de acordo com informações também do pessoal da Toca do Leão, já estará sendo vendida na partida de hoje entre Portuguesa e Portuguesa Santista. É um belo modelo desenvolvido pela Lusa, mais um produto aí licenciado que a Rubro Verde está investindo com seu departamento de marketing. O vídeo teve a participação do nosso mascote, que foi ainda buscar a moeda, veio pro estádio e jogou a moeda como se fosse um árbitro da partida. Então não perca tempo, se você deseja adquirir esta moeda, já adquira, porque com certeza, de tão bonita que é, o estoque vai acabar rapidamente. Antes de encerrarmos o nosso boletim Netlusa, vamos para o quadro preferido da torcida, que é o Salve Torcedor. Para você que está chegando agora e não sabe como funciona, é muito simples. Deixa um comentário neste vídeo aqui embaixo, que no nosso próximo Boletim Netlusa, boletim da sexta-feira, dia 7 de fevereiro de 2020, deixaremos um salve todo especial para você. Pode ser um comentário, uma dúvida, uma crítica ao programa, um comentário ou uma crítica sobre uma das matérias, que no nosso próximo salve o seu nome estará aqui. E o salve torcedor de hoje é muito especial. Vou até roubar um pouquinho as regras aí, deixar um salve para duas pessoas que fazem aniversário nessa semana, que é o meu tio Marcos e a minha afilhada de casamento aí, a Ingra. Parabéns a vocês dois, muitas felicidades e um salve para vocês. E além deles, o salve torcedor desta quarta-feira vai para Alberto Sá, Janderson Rocha Matos, Yuri Lenin, que está sempre acompanhando a gente lá de Santiago do Chile, Luiz Pina, Tatu da Vila 1, Saulo Salomão, Regina Valentim, Antônio Eduardo Ruperes, Arthur Dutra e Robson José. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam em mais uma edição do nosso Salve Torcedor. E muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam em mais uma edição do nosso Boletim Netlusa. Eu sou o Christian Gedra e estamos aqui na expectativa para uma vitória da Portuguesa. Então não perca tempo, se inscreva, ative o sininho da notificação e faça parte da família Netlusa você também. E se você pretende ir ao jogo, vá! Vamos mostrar a força da torcida da Portuguesa. Somos a melhor média de público da Série A2. Vamos continuar assim, ser o 12º jogador para que a Lusa se reabilite na competição e possa voltar para o lugar onde nunca deveria ter saído. Muito obrigado a todos, um forte abraço a todos e eu já vou correndo também adquirir meu ingresso para o jogo da Portuguesa. Então, até mais, galera! Tchau, tchau!